Eles receberam a informação de que um adolescente de 14 anos estava no hospital de urgências aqui de Aparecida de Goiânia, baleado. Eles foram até o local, como é de praxe, e eles confessaram que estavam realizando ele, mais um comparsa, um assalto ali na região do Aeroporto Sul. Foi quando os policiais foram à casa do outro menor. Que depois, o que aconteceu durante esse assalto, deixa eu explicar, que é uma história bastante interessante. Quando eles estavam assaltando uma mulher que passava pela rua, uma pessoa do nada chegou e interviu, né? Acabou atirando neste adolescente. Por isso, começou toda a ocorrência. Só que os adolescentes não conheciam este rapaz que acabou ali evitando que essa mulher fosse assaltada. Os policiais, então, foram até o hospital, do hospital na casa do outro comparsa, que soltou a fita onde o homem que acabou evitando o assalto morava. Aí o tenente Teixeira vai contar pra gente aqui, tenente, depois de toda essa história do assalto, quando vocês chegaram na casa desse suspeito de ter atirado no menor, vocês também ficaram surpresos, né? Boa noite. Boa noite a todos. Exatamente. Inicialmente fomos até o APA, né? Unidade de Pronto Atendimento Aparecida de Goiânia. Lá um menor havia sido baleado e informou as equipes de CPE que ao praticar um roubo junto com outro menor, um indivíduo saiu de uma residência e interveio nessa ação. E eles saíram correndo e foram procurar socorro. Após ser atendido, a CPE foi com esse menor, junto com outro comparsa, até a casa onde ele indicou que o indivíduo havia saído. Para surpresa da equipe, ao chegar no local, esse indivíduo estava com um carrinho de mão, levando mercadorias para a casa do vizinho e tentando esconder também a arma de fogo. Só que não é qualquer mercadoria, não. Isso, esse indivíduo que já cumpriu pena com mais de 7 anos por tráfico de drogas, estava levando para a casa de seu vizinho cerca de 115 quilos de maconha, além da arma de fogo utilizada. Na casa dele também foi encontrado 2 veículos, um preparado para o transporte de drogas, já com rádio comunicador, insulfilme nos vídeos, uma motocicleta e mais drogas. E ele estava, inclusive, com a tornozeleira eletrônica, porque ele estava cumprindo a pena no regime aberto, já que ele já ficou preso durante 7 anos, não é isso, tenente? Positivo. Após cumprir 7 anos de prisão no fechado, ele progrediu de regime, esse indivíduo progrediu de regime e estava de tornozeleira eletrônica. Agora, tenente, essa história chamou bastante a atenção justamente pelo desfecho, né? Além de apreender esses dois menores, também um grande traficante ali da região. Exatamente, chamou bastante a atenção das equipes CPE, que esse indivíduo estava de frente à residência. Ao perceber esses dois menores tentando roubar uma senhora, ele interveio na ação, entrou em sua residência, buscou essa arma de fogo e atirou contra os menores. Eles não se conheciam e depois que a CPE chegou na unidade de saúde, é que soube dessa história. Tenente, agora pela sua experiência, quem é que vacilou mais? Foram os menores ou esse traficante? Os dois vacilaram, né? Tanto quem tentou fazer o roubo, como o traficante também, que estava de posse de arma de fogo. E as equipes da CPE, preparadas para esse combate urbano, conseguiu realizar a prisão de todos. Silvia, tem alguma pergunta? Nada, eu tenho um elogio para fazer para Teixeira, viu? Esse cara tá um fenômeno na CPE de Aparecida de Goiânia. Por isso que eu pedi para o cinegrafista, Douglas, deixar a imagem nele. Ele não tem o meu retorno aqui do meu som, do que eu estou dizendo, mas a família... Ah, ele está me ouvindo também, um policial? Tenente, seguinte, o senhor é excelente. O senhor não é bom, não. O senhor é excelente. Viu? Pode passar esse recado pra ele, pra mim, porque o cinegrafista tá aí, também manteve a imagem nele. Todas as grandes operações, grandes ações da CPE de Aparecida de Goiânia, em sua maioria, ali, o tenente Teixeira tá com a gente. Meu filho, não desista nunca, porque essa patente sua só vai subir, você vai ver. Na fé. Douglas, obrigada pela participação.